capítulo 927 de One Piece. Teve umas coisas que provavelmente você não prestou atenção e tá achando que foi só um capítulo morno. Não, se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão, meus amigos? Espero que todos muito bem. Capítulo de One Piece 927. Foi um capítulo bem interessante. Eu vi muita gente falando, não, foi só mais um capítulo cheio de diálogos. Não, tem umas coisinhas escondidas ali que eu quero mostrar pra vocês. Tivemos sim um capítulo com muitos diálogos e mais da mitologia do país de Wano se formando. Revelações que provavelmente você pensa que sabe o que é, mas não é. Você já vai entender o que eu quero falar, é só assistir o vídeo até o final. E provavelmente você está se perguntando aí sobre esse título do vídeo, Garp indo para o país de Wano, da onde eu tirei esta ideia. Bem, já não é de hoje que eu insisto, que eu bato na tecla que o vovô vai dar as caras lá em Wano. Aquele diálogo sobre os piratas Rocks e o perigo de uma possível reunião deles ficou martelando na minha cabeça. Big Mom está a caminho do país de Wano e pense o quão colossal pode ser o encontro dela e de Kaido. Então temos aí o capítulo 927, uma capa totalmente aleatória, pedido de um fã, que parece não se encaixar com as outras que vinham sendo mostradas, que era sobre a grande frota do Chapéu de Palha. E a última tivemos aí o Law e o Chopper estudando talvez um pouco sobre a mitologia ali, sobre o país de Wano. Chega o capítulo 927 e temos Garp sem o seu uniforme de marinheiro lutando com um urso por conta de um salmão. Garp não faz mais parte da força ativa da marinha, atuando ali como um treinador e guarda-costas nas horas vagas, como vimos lá na Reverie. Quando eu vi o spoiler a primeira vez desse capítulo, a primeira coisa que fiz foi comparar se esse salmão era igual aqueles peixes que o Luffy encontra quando chega no país de Wano, aquelas carpas gigantescas que subiam a cachoeira. Infelizmente, os peixes são diferentes. A única semelhança talvez seja por conta das manchas dos peixes, que são bem similares. Pode ser que isso seja apenas realmente uma capa aleatória, mas pode ser que contenha algo mais. Eu vou segurar mais um pouquinho as informações, vou deixar para um vídeo posterior, porque agora eu quero esperar mais uns capítulos para ver se conseguimos acertar a ida de Garp para o país de Wano. Que mesmo não sendo filiado ao governo mundial, o encontro de dois Yonkos e ex-membros dos tais Piratas Rocks não pode ser ignorado. Então vamos lá, começa o capítulo 927. Temos a tenda de soba de Sangoro, que é um sucesso total aí entre as mulheres. Deve ter algumas okamas perdidas ali no meio. Frank, Zop e Robin estão apreciando uma bela tigela de soba, que é minha comida favorita. Se quiser me pagar uma liberdade, é só falar e vamos lá que eu aceito na hora. Refogado, viu? Eles discutem ali se tem alguma notícia sobre o Luffy, né? Ele tá preso lá, o que, que vão fazer? Mas eles não parecem muito preocupados com ele. Na verdade, até afirmam que ele voltará a tempo para a batalha final. O Sanji é um sucesso total entre as mulheres, só que acaba atraindo muita atenção. Inclusive o Soap diz pra ele colocar um pouquinho mais de pimenta para atrair samurais. Então você já sabe que para ter um espírito samurai honrado, você precisa colocar bastante pimenta aí na sua comida. O Sanji acaba atraindo a atenção de alguns samurais que vão lá, mas não para comer soba, mas sim lhe perguntar quem liberou para ele ficar ali. Ele precisa pagar para ter a sua barraca naquele local. Eles são membros da família de Kyoshiro. Kyoshiro, se você não lembra, aquele loucão que estava bêbado e falando bastante que o Orochi, o Shogun, era um covarde. Ele parecia ser um cara bem arrogante, diga-se de passagem. E um dos capangas de Kyoshiro chuta a barraca de soba de Sangoro. E um outro derruba uma tigela de soba que uma pequena garota estava comendo. Sanji, lógico, entra no seu modo fúria por terem derrubado a comida. Ele e o Frank descem a lenha nos capangas e os obrigam a comer toda a comida que derrubaram. Toda a fila da barraca corre já sabendo que vai ter problemas ali naquele local. O Sanji lhe dá uma nova tigela de soba para a menininha e ela fica muito feliz. A garota se chama Toko e ela é uma criada de
Komurasaki, a mais bela mulher do país de Wano. Robin pergunta pra Toko se ela é uma Kamuro. Kamuro, se você não sabe, é uma aprendiz de Oiran. Dificultei mais ainda, né? Pra saber o que é uma Kamuro, você precisa saber também o que é uma Oiran. Elas são cortesãs de alta classe no Japão. Não eram simples prostitutas. Elas tinham até mesmo um estatuto aí. E a sua hierarquia era de acordo com a sua beleza, caráter e habilidades artísticas. Para entreter os seus clientes, a Oiran praticava artes que iam desde a dança, música, poesia e caligrafia. E tinha, claro, um juízo bem educado. Era considerado essencial aí numa conversação mais sofisticada. Não se limitava apenas ao prazer sexual e elas podiam até mesmo escolher quem eram os seus clientes. Mas o que muda de uma Oiran para uma geisha? A Oiran se tornou um símbolo de status e passou a servir somente o alto escalão. O encontro com elas necessitava até mesmo de um convite, um aviso prévio que você queria se encontrar com ela, e elas decidiam se seriam aceitos ou não. Claro que elas escolhiam somente pessoas de alto poder. Por causa desse isolamento da parte mais social, de atender bem poucos, resultou que as Oirans ficassem altamente ritualizadas de vários modos. Para vocês terem uma ideia, após um convite feito por um shogun ou um daimyo, por exemplo, a Oiran passavam pelas ruas em procissão ritualizada com um acompanhamento gigante de empregados. Mas com a ascensão da geisha, que começou a atender todo mundo ali, terminou a era da Oiran. A geisha praticava os entretenimentos comuns, preferido aí pelo povão daquela época, e eram bem mais acessíveis. Mas e a Kamuro, o que seria? Basicamente eram meninas que foram vendidas entre 5 e 8 anos de idade para bordéis por seus próprios pais aí, em troca de uma grande quantia de dinheiro, ou era filha de alguma prostituta que as vendiam para quitar as suas dívidas, e elas deveriam trabalhar para poder devolver esse valor para o dono do bordel. O Moiran era responsável por uma Kamuro. Ela mesma iria atuar como mensageira, atendente, acompanhante e criada aí da sua irmã mais velha. E elas eram consideradas também um símbolo de status. O Oiran somente de alto escalão podia possuir uma Kamuro. Komurasaki é a Oiran de mais alto nível, apesar que a silhueta da mais bela cortesã de Wano parece o Bill-sama, dá uma olhada aí. Não parece nada com uma bela mulher. Mas no país de Wano elas são como idols dos tempos modernos, pois todos admiram a sua beleza e todos param para ver a sua passeata, o seu ritual até o encontro de Orochi. E os rumores da sua beleza dizem ser algo fora da realidade. E aqui é o seguinte, galera, aqui pode estar enganando você. Eu tava pensando que poderia ser talvez a irmã do Momonosuke, essa bela Oiran, mas a descrição feita dessa mulher, e após ver um pouco de sua silhueta, me deu um estalo que talvez essa mulher de beleza incontestável seja Boa Hancock. Sim, quando ela passa, um cidadão diz que ela brilha muito e não dá pra olhar pra ela, fora que uns 20 desmaiam por conta de sua beleza. Dá uma olhada aí na boca e no nariz, são bem parecidos. Então pode parecer loucura, mas fica aí pra vocês, teorizem, meus amigos. Será que a bela cortesã do país de Wano é Boa Hancock disfarçada, ou a irmã de Momonosuke, ou somente uma personagem nova? Teorizem. Bom, Robin também foi convocada para se encontrar com Orochi muito em breve nesse mesmo encontro. E os capangas de Kyoshiro escapam daquele local, escapam ali do Sanji, chegam até a casa de Kyoshiro e dizem a ele o que aconteceu. Kyoshiro disse que não poderia checar os rumores do que tinha acontecido porque estava indo para o banquete de Orochi também, mas pediu para contatar Queen para ele enviar um assassino para cuidar desses forasteiros. Queen vai aparecer, o bicho vai pegar, hein? Bom, esse Kyoshiro parece ser alguém bem descontente com Orochi, visto aí as suas falas. E não me surpreenda que talvez ele seja um dos samurais que Kinemon esteja procurando. Talvez Denjiro, quem sabe? Se lembre que um dos samurais estava ali próximo do Shogun. Dá pra teorizar com isso também, então vão lá, teorizem, meus amigos. E finalmente chegamos aí ao último quadro, que chamou a atenção de muita gente, hein? O Orochi, o Shogun, planeja fazer aí a Komurasaki, a bela cortesã, se apaixonar por ele no banquete que ele está preparando no seu castelo. No último painel do capítulo,
podemos ver a silhueta de Orochi e as cabeças explodem aqui. Porque atrás dessa porta Shoji, atrás da porta desse dojo, temos a silhueta de um dragão de 5 cabeças. Assim como a lenda de Yamata no Orochi. Mas essa criatura lendária, ela tem 8 cabeças e não 5. E aqui pode ser uma pegadinha, pode ser uma pegadinha. Pode não ser o que você pensa aí. Talvez o Oda esteja jogando com você. Talvez ele não tenha uma fruta mística, hein? Pode ser o quê? Uma smile, talvez isso saia das suas costas, afinal, se fosse uma zoa mística, por que diabos ele estaria transformado para falar com um subordinado qualquer? A smile não tem como ele voltar à sua forma humana, sendo aí um híbrido a todo momento. Então pode ser que essas cabeças estejam saindo da sua barriga, do seu pescoço, não sei. Essa silhueta dele pode ser um indício que não seja assim a fruta mística. Mas uma smile. E aí, o que vocês acham? Teorias. Eu falei que esse capítulo tinha coisas que você provavelmente não tinha notado. Todo mundo foi, ah, já acertei. Falei que o Orochi era a criatura lendária. Mas pense um pouquinho, por que diabos ele estaria ali transformado somente para conversar com um subordinado? Pode ser uma smile aí. O Oda enganou você, uma smile qualquer. Deve ser. Depois daquele hipopótamo, eu quero só ver como é que vai ser o Orochi aí, se ele for uma smile mesmo. E aí, será que a cortesã é boa, Hancock? Como é diabos ela foi parar aí na ilha? Uma mulher que faz todo mundo cair, que brilha os olhos, que faz homem desmaiar. Já tivemos uma mulher assim em One Piece. E ela é quem? A mulher apaixonada por Luffy. Quem sabe ela não esteja ali pra ajudar. Então vai ser bem interessante. Bastante conteúdo pra vocês teorizarem, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. Esse singelo vídeo. Semana que vem, infelizmente, não temos capítulo, mas... podem ficar tranquilo que eu vou fazer algum vídeo aí de One Piece. Talvez teorias, talvez confirmando que Garp está indo para o país de Wano. Vamos falar dos Rocks, tem bastante conteúdo pra gente falar. Ok? Então se você curtiu, manda aquele like, compartilha com os amigos. Chama ele aqui pro canal porque é de vocês. Fiquem ligados, até os próximos vídeos e fui!